Olá pessoal, tudo bem? Sejam todos bem-vindos a mais uma videoaula do nosso canal The Best Professor Química para Universitários. Hoje daremos início à parte 2 do tema de estereoquímica e vamos falar com mais detalhes a respeito do conceito de estereoisômeros. Aqueles que estão acompanhando o nosso canal, deve se lembrar que na aula anterior falamos a respeito do conceito de quiralidade, ok? E terminamos a nossa aula com uma pergunta que dizia o seguinte: como que nós podemos identificar que uma molécula apresenta quiralidade? Quais são as características que essa molécula precisa apresentar para ter quiralidade? Antes de responder a essa pergunta, eu gostaria de definir com vocês alguns termos, ok? E o primeiro deles é o conceito de isômeros, tá? Iso significa mesmo e meros, né, significa partes. Isômeres, na realidade, é uma palavra grega que significa partes iguais. O termo isômeros, né, o que seriam isômeros? São compostos diferentes, porém que apresentam a mesma fórmula molecular. Em química orgânica, muitas vezes, né, a fórmula molecular de uma determinada substância não nos fornece informações significativas. Por quê? Porque existem diversas substâncias que apresentam a mesma fórmula molecular, mas muitas vezes a fórmula estrutural, né, a função química, o arranjo espacial dessa molécula, né, pode ser diferente. Por quê? Porque existem isômeros, existem estruturas, compostos diferentes, mas que podem apresentar a mesma fórmula molecular. Existem diversos tipos de isômeros. Nós temos os isômeros planos, os isômeros geométricos e nós temos os estereoisômeros, que também é um tipo de isomeria espacial, né? Os estereoisômeros, na realidade, eles apresentam, né, a mesma constituição, porém se diferem, ok? Pelo arranjo espacial dos átomos, ou seja, os átomos se distribuem no espaço de maneira diferente. E a estereoquímica é o que estuda, na realidade, os estereoisômeros, né? É o que vai estudar a maneira como esses átomos se arranjam no espaço e as consequências, né, que isso pode gerar. Então, a estereoquímica, ela tem uma relação direta com a quiralidade. Para aqueles que não lembram o que é quiralidade, né? Para que um objeto apresente quiralidade, a imagem especular, ou seja, a imagem espelhada desse objeto, não deve ser igual, né, ao objeto de partida. E como que nós sabemos isso? Quando nós tentamos sobrepor as estruturas e essas estruturas não se sobrepõem. Um exemplo muito clássico de quiralidade são as nossas mãos, né? A nossa mão direita, na realidade, é a imagem especular da nossa mão esquerda e vice-versa. E se nós tentarmos sobrepor as nossas mãos, nós vamos ver que essa sobreposição não é possível, ok? Isso significa que elas são diferentes. A mesma coisa nós podemos observar com as estruturas moleculares. Essa estrutura, né, representa a imagem especular dessa e vice-versa. Se nós tentarmos sobrepor essas duas estruturas, nós vamos ver que não é possível, ok? Agora, como que nós identificamos que uma molécula ela apresenta quiralidade? Ou seja, quais são as características que essa molécula precisa ter para apresentar quiralidade? Então, é isso que nós vamos falar agora, ok? O carbono quiral ou um carbono assimétrico, né? O termo assimétrico é sinônimo de quiral. Ele deve apresentar algumas características. Todo carbono quiral é um carbono que apresenta uma geometria tetraédrica, ou seja, o carbono deve estar fazendo 4 ligações do tipo sigma, ou seja, 4 ligações simples. Isso significa que ele tem 4 ligantes, ok? Basta ser um carbono tetraédrico? Não. Ele também precisa apresentar, ok, os grupos ligados a eles diferente, ou seja, os 4 ligantes do carbono tetraédrico devem ser diferentes. Então, essa molécula aqui, ela vai apresentar quiralidade,
Porque ela tem um carbono tetraédrico e ela tem quatro ligantes diferentes ligados a esse carbono. Um desses ligantes é o cloro, o outro é o bromo, nós temos o flúor e o hidrogênio. Essa segunda estrutura representa a imagem especular da primeira. Se nós tentarmos sobrepor essas duas estruturas, nós vamos ver que a sobreposição não é possível, porque o flúor e o hidrogênio estão em posições invertidas. Até é possível sobrepor o cloro e o bromo, mas o flúor e o hidrogênio não. Então, isso significa que essas duas estruturas elas são diferentes, mas elas representam um par de enantiômeros. Cada carbono quiral que nós temos na estrutura, ok, pode originar duas estruturas com arranjos espaciais diferentes e essas estruturas vão apresentar uma a imagem especular da outra. E isso representa um par de enantiômeros, ok? Enantio significa opostos, né? Ou seja, se nós observarmos aqui, o flúor e o hidrogênio estão em posições opostas, certo? Então, o que seriam enantiômeros? São isômeros que um apresenta a imagem especular do outro, ok? Isso representa um par de enantiômeros. Cada centro quiral que nós temos na estrutura, ou seja, cada carbono quiral, dá origem a um par de enantiômeros. Ou seja, se eu tenho um carbono quiral na estrutura, eu posso ter duas estruturas, ok? Diferentes, né? Sendo que uma delas vai apresentar a imagem especular da outra. Ou seja, eu tenho dois arranjos espaciais diferentes para essa estrutura, para cada carbono quiral que vai ser apresentado na molécula, ok? Então, aqui eu coloquei um segundo exemplo de um carbono quiral, um exemplo que eu julgo bastante importante, porque muitas vezes isso gera uma confusão entre as pessoas, né? Quando nós caracterizamos um carbono quiral, né, quais são as características? Ele precisa ter uma geometria tetraédrica e ele precisa ter quatro ligantes diferentes. Quando nós observamos essa estrutura, esse carbono está ligado diretamente a um hidrogênio, a um oxigênio da hidroxila, a um carbono do grupo etila e a outro carbono do grupo metila. Aí nós pensamos assim, opa, ele está ligado a dois carbonos, então ele não é quiral. Sim, ele é quiral, porque nós não olhamos, ok, o elemento que está ligado diretamente, mas nós olhamos os grupos que estão ligados diretamente a esse átomo de carbono. E se nós observarmos aqui, eu tenho um grupo metila, e aqui um grupo etila, um grupo OH e um hidrogênio. Os quatro grupos que estão ligados a esse carbono são diferentes. Em outras palavras, isso significa dizer que os quatro vértices do tetraedro que nós temos aqui nessa estrutura não são iguais, ok? Os quatro vértices do tetraedro são diferentes. Então, se nós temos um carbono quiral, nós temos a possibilidade de uma segunda estrutura que representa a imagem espelhada dessa primeira. E aí, isso está representado aqui por meio dessa estrutura. Se nós tentarmos sobrepor, não vai ser possível, porque o grupo etila está na posição contrária do hidrogênio. Então, isso significa que essas duas estruturas são diferentes, ok? E representam um par de enantiômeros. Ou seja, para cada carbono quiral que nós temos na molécula, nós vamos ter um par de enantiômeros. Ou seja, a possibilidade de duas estruturas, né, que vão apresentar arranjos espaciais diferentes, sendo que uma vai ser a imagem especular da outra. Os enantiômeros, eles apresentam mesmas propriedades físicas e químicas. Isso é relativamente preocupante porque dificulta a separação. A grande maioria das técnicas de separação é baseado nas propriedades físicas dos compostos. Se essas propriedades físicas são as mesmas, torna-se difícil a separação. O grande problema que nós temos dos enantiômeros é, apesar das propriedades físicas e químicas serem as mesmas, as propriedades biológicas são diferentes. E isso vai interferir quando nós temos processos ou reações bioquímicas. Ou seja, reações que envolvam biomoléculas. Porque essas reações, essas interações, elas dependem do posicionamento dos grupos.
E se os grupos estão posicionados em locais diferentes, nós não temos a mesma resposta. A resposta biológica pode variar. Esse é o grande problema da indústria farmacêutica, ok? Porque um fármaco, na realidade, ele vai interagir com uma molécula biológica, e se os grupos não estiverem, né, na posição correta, essa resposta biológica, ela não vai ser a esperada e muitas vezes pode ser uma resposta, né, indesejada, né, que vai gerar um malefício. Nós falamos bastante, né, disso na nossa aula anterior, a respeito do efeito biológico e das propriedades biológicas, né, dos compostos que apresentam a quiralidade. Vamos falar com mais detalhes ainda numa aula específica, né, da quiralidade nos fármacos. Mas esse é um ponto bastante interessante e é o que justifica muitas vezes nós estudarmos, né, os enantiômeros, né, nós estudarmos os isômeros ópticos por conta das diferentes propriedades biológicas. Então, sempre que eu tiver um centro quiral na estrutura, eu tenho um par de enantiômeros, ou seja, eu tenho a possibilidade de duas estruturas diferentes, que uma vai ser a imagem especular da outra. Vamos analisar essa outra estrutura, que está escrita de uma maneira plana. Nessa estrutura, eu marquei aqui com asterisco dois carbonos. Na realidade, isso é uma regra, né? Nós sempre representamos o carbono quiral com asterisco, tá? Os outros átomos de carbono, se vocês observarem, todos eles têm mais de um hidrogênio ligado a eles. Então, isso diz com que eles não sejam carbonos quirais, porque têm ligantes iguais, tá? Então, esse primeiro carbono que está marcado aqui em vermelho, né? Esse primeiro carbono quiral, ele está ligado a todo esse grupo aqui que está demarcado em colorido. Ele está ligado ao grupo CH3, a um grupo OH e está ligado a todo esse outro grupo que está marcado numa outra cor. Se vocês observarem, os quatro grupos que estão ligados a esse carbono são diferentes. Eu tenho um grupo CH3, né, um grupo metila. Deste outro lado, eu tenho um grupo etila. Aqui eu tenho uma hidroxila e aqui eu tenho, né, essa outra dimensão também é diferente. Não é um grupo etila, né? Então, os hidrogênios aqui estão substituídos pelo grupo OH e pelo bromo. Então, toda essa, né? Se nós dividirmos essas quatro regiões da molécula, né? Essas duas que estão demarcadas em coloridos, esse CH3 e o grupo OH, elas são diferentes. Portanto, este carbono é quiral. O outro carbono que está marcado aqui em azul, né? Então, nós temos essa região da molécula, que apresenta três carbonos, nós temos um grupo metila ligado a ele, um grupo OH e um bromo. Novamente, os quatro grupos, né, que estão ligados a esse carbono são diferentes, portanto, este carbono também é quiral. Isso significa que essa estrutura, ela apresenta dois centros quirais, dois carbonos quirais, ok? Cada um desses carbonos quirais, na realidade, ele vai dar origem a dois pares, né? Cada carbono, na realidade, vai dar origem a um par de enantiômero. Como nós temos dois centros quirais, nós teremos dois pares de enantiômeros. E isso significa que teremos quatro estruturas diferentes, ou seja, quatro estereoisômeros. Qual será a relação entre esses estereoisômeros? Bom, nós vamos ter dois pares de enantiômeros, cada um que compõe esse par vai ser um, né? O enantiômero é a imagem especular da outra. Mas e os quatro em si? Será que existe um outro tipo de estereoisômeros que não são, né? Outros tipos de estereoisômeros que não são enantiômeros? Qual seria uma relação entre eles? Falaremos disso em aulas futuras, ok? Nessa aula, o objetivo principal era definir esse conceito de enantiômeros, tá? Então, o enantiômero, ele está representado, ele representa a imagem especular de uma outra estrutura, né? Então, sempre que nós tivermos um centro quiral na estrutura, nós vamos ter duas estruturas, né, possíveis, ok? Dois enantiômeros, né? Vamos ter um par de enantiômero, sendo que cada um deles vai representar a imagem especular do outro. Se vocês têm dúvidas, por favor, deixem suas dúvidas na forma de comentários. Se vocês gostaram desse vídeo,
deixa um joinha para gente. Isso é muito importante para que nós possamos verificar a qualidade das nossas aulas e também melhorar cada vez mais a qualidade do nosso canal. Vocês podem mandar sugestões e dúvidas por meio do nosso e-mail, que é o canal thebestprofessor@gmail.com. Aqui também segue o nosso Instagram. Peço para vocês que deixem sugestões de temas que vocês gostariam, ok? Que sejam tratados nas aulas aqui do nosso canal. Afinal, o canal foi feito para vocês. Quem sabe a sua sugestão não seja a nossa próxima aula. Aqui seguem algumas referências, algumas sugestões de estudos. O livro de Química Orgânica do McMurray, o volume 1 do livro de Química Orgânica do Solomons e esse artigo da revista Química Nova na Escola, do Fernando Coelho, que aborda, né, a quiralidade em fármacos. Então, são três sugestões de estudo bastante interessantes sobre esse tema. Espero que vocês tenham gostado dessa videoaula e até a nossa próxima aula.